Gente, eu que tava aqui passeando pela internet, né? Que demora 5 horas pra ficar bonita desse jeito, aí não tem nada pra fazer, a gente fica na internet. Eu tava vendo um vídeo que viralizou da galera lá no BBB falando de mim. Era o bofinho falando dos meus bofes e as meninas falando que ela é a Anitta, meu. Aí o menino tava falando, ai, a Márcia na minha pulseira, ai, eu quero isso, peraí. Aí o menino falava assim, não, porque ela pegou fulano, beltrano. Ela é a Anitta, né, ela tinha que parar com alguém mais, alguém importante, com alguém X, alguém tchan. Olha, eu faço negócio em todas as áreas da minha vida, menos nessa, gente. Eu quero grana? Eu vou trabalhar. Eu quero status? Eu vou trabalhar. Eu quero acrescentar algo na minha imagem? Eu vou trabalhar. Bof, eu não pego pra isso, né, gente? Bof, eu pego o quê? Pra ser feliz, pra me fazer feliz. Inclusive, né? Bof, eu pego por vontade, não por necessidade. Eu, hein? Nessa altura do campeonato, já tô aqui feliz da minha vida, vou ficar tendo que escolher níveis de importância de bof. Jurou, né? Colocar mais alguma? E...